Tenho visto um grupo muito focado, um grupo com muita vontade de vencer, um grupo que tem assimilado muito rápido aquilo que a comissão técnica tem nos passado em questão de modelo de jogo. Desde o primeiro dia nós já temos treinamento com bola. Nesse período de pandemia que a gente teve em casa durante 3 meses, nós estávamos amparados em questões físicas pela nossa preparação, né, na figura do William. Então a gente teve toda uma preparação em casa também para que a gente, na volta ao treino, a gente não estivesse numa condição física ruim. Então todo mundo chegou bem, e a gente tem procurado melhorar a cada dia, e espero que a gente consiga seguir em evolução, né? Após o jogo demonstrado lá em Joinville, que a gente possa seguir nessa sequência, nessa sessão dentro do campeonato, e nesse jogo decisivo contra o Marcílio, espero que a gente esteja muito bem.